Ngày xưa bên bên là đẹp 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 đẹp. 70, 70, 64, 65. Nem 5 dólares. Nem 5 dólares. Então, as duas eu tenho jogos amistosos, né? Subindo e. Sim, sim. Pô, porque. Porque ganhar dinheiro com hoje, tá? É, é uma coisa que pariu. É, total. Uma coisa que não tá no contrário. A TV mesmo, né? Naquela época lá tinha futebol de sobra, talento de sobra. E as imagens da TV eram aquela porcaria que eu dei. Você não conseguia ver nada.